rapaziada, tudo tranquilo? Bora lá para mais um vídeo aqui do nosso canal. Estamos hoje pescando aqui na Praia Vermelha novamente. Já saiu uns peixinhos já. Infelizmente estou sozinho, não consegui gravar para vocês aí a pescaria, mas agora deu um jeito aqui. Tá mais ou menos, a imagem não tá boa, mas vamos gravar. O importante é sair o vídeo e o peixinho, certo? Não se esqueça não, inscreve no canal, deixa seu like. Bora lá para pescaria. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Ó, saiu dois barbudinhos aí. Dois barbudinhos saiu. Tamo aí, vamos pegar. Vamos pra água. Aí pessoal, ó, achei esse aqui, ó. Esse aqui é um ovinho de tubarão, certo? Se vocês acharem aí na praia, deixe quietinho, devolva a água, não leve embora. Vamos preservar. Valeu. Já liberei na água lá, bora lá pro vídeo. Paraty barbuda, coisa mais linda, pessoal. Passei nela aí, ó. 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 Coisa linda, olha o tamanho. Ó. Ó. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa seu like aí, ativa o sininho que ajuda muita gente. Opa, a bicha tá brava. Coisa linda.
pessoal, vamos despedindo aqui de mais um vídeo do nosso canal aqui. Esquece não, deixa o seu like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo aí. Se você gostou, deixa o seu like. Valeu, obrigado. Tamo junto.